Você está procurando uma host de qualidade e confiabilidade? Passa no primeiro link na descrição. A Multihost tem o que você precisa. Eu utilizo e aprovo. Multihost, primeiro link na descrição. Agora eu vou fazer igual as ranqueadas, cara. Se a gente perder, a culpa é do Vini. Se os caras de lá perder, a culpa é do Brunão. Então, tá. Vocês sabem, né? Quando a gente entra na ranqueada, tem a obrigação de ganhar. Então. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal. E esse vídeo tá top, galera. Vocês vão gostar pra caramba. É um X5 só com youtubers. Eu tô aqui com o Silly Gamer. Tô com o Lampião, natural neles, com o Vini da Brave, GHzão, RZ Cheaterzão, Yurizão, o Brunão e o Silvio Santos. O link de todo mundo vai estar aí na descrição. Galera, se vocês gostarem, não esquece de deixar o seu like que a gente posta mais, beleza? Isso aqui é só zoeira, galera. Não leve nada a sério. A gente tá só brincando aqui, beleza? Não é pra provar quem é melhor ou quem é pior. Tamo junto, fica com o vídeo aí. O barulho tá muito zoado porque é muita gente no TS. Mas ficou muito top. Vale a pena você assistir até o final. Não esquece de deixar o seu like. Deixa o like logo agora no comecinho e já comenta o que é que vocês acharam aí. Tamo junto! De um, tá? Porto, os caras querem derrubar o Vini, ó. Porto, Porto. Aí, Vini, ó. Bota Porto, então. Não Bota queria se brincar muito, quiser, mas mano. Vamos Joga embora. qualquer mapa, Vou acabar com os caras vambora. aqui. Tô marcando pelo mapa. Tô marcando pelo mapa. Marcação, porra. Porto, Tentar Porto, eu tudo. Sou horroroso, mano. Se não eu ganhar isso daqui, eu dou meu boutique, hein? De novo? De novo? O moleque dá boutique toda hora. Não é, não cansa não, Eu filho. tô indo, velho. Ele é brabo. Oferece o boutique pra tudo, mano. Quero ver isso daqui agora, hein? Tô marcando bem aqui inicialmente. Eu tô na. Mano! Vou ficar. Eu tô no meio de Alp. Eu tô subindo em B. Mocaro já, hein? Eita, tem três Alp, cara. Tamo escutando aí. Eu já. Tamo escutando aí. Tamo. Peguei fundo. Ah, tinha outro, tinha outro. Desceu, desceu, Tá achando? desceu, desceu, desceu. Tá embaixo mirado. Boa! Ué. Oh! Oh my balls. Esse é o mapa do Leno. Tem A ainda, não hein? sei se era o Leno, mas ele me destruiu aqui nesse mapa aqui já. Só Já sei é. que o mapa não era o Porto não é meu não, mano. Tô miado já. Ele banindo o Porto. Opa! Ah, mano. Onde, A onde? ponte, ponte, tá ponte, na ponte ponte. aí, mano. É B ou. Calma, Lobo, tá trolando, mano. Calma, viado. Viu, tá miado? Boa, moleque! Joga feijão, mano. Ali, ó. Aí, seu todo do mala, pelo meu aí, sim, Pega aí, todo do mala. Feijão, velho. Ah. O que, viado? Tá maluco? Essa porra aí que você tá na mão, mano. Caraca. O Lampião deu uma é verdade, bala no cara. Céu todo mal. A Mouser aqui da. Não, eu tá feijão, vermelho agora. A Mouser só é boa pra perto, cara. Pra nada. Pra longe é uma merda. Se puxar ela, o cara até te deu facada. Ó, lá vem um smoke ali. Acho que vai dar pé de só novo, de sniper, cara, que eu não vou deixar passar ninguém. Banguei uma, mano. Ô, filho da puta. Caralho, que porra foi essa, filho? Dois fundos, boa. Tem um em cima, mais um em cima. Tinha ponte. Boa, moleque. Tem dois. Onde? Tem dois? Virado sniper da casinha. E dois na casinha, um pra direita e pra esquerda. Casinha de brecha. Bem na porta da esquerda, bem na porta da esquerda, Lennon. Abre a mira, arrebenta ele. Confia em mim, na partinha da esquerda da casinha aí, ó. Ponte deles, ponte deles. Olha a bola que o Silvio tá me deu, mano. Onde? Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Não, linda com esse rabeto, tô chonadão. Fundo. Dois. Ah, eles vão voltar, mano. Pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo, cara? Voltou? Ah, mano. É, mano. É YouTuber 5 isso aqui só, mano. Cuidado, cuidado. Meio, entrou. Da aventura. É o quê? Lenda da aventura. Acho que é base nossa, hein? Tá vindo aqui. O quê? Verdura? Não, é putaria, mano. É putaria. Lenda da verdura. Dale. Foram B, foram B. Da aventura. Da aventura, isso. Tá fazendo nome, uma piada com o nome dele. Pô, tá lendo aqui. Pera, Leno. Espera aí, ó. Vou ir por dentro. Verdura. Aquele QS lá, hein? Vem por dentro. Que delícia. Bora, aleijado. Vai, fazer... Ah, não, acertei, cara! Atirei nesse desgraça. Aê, porra! Agora vai. Esse Celé é uma peixe, hein? Bora, Celé! Prêmio do Pelé.
Caralho. E olha lá o barra 2, pegou na frente. Barra 2, não. Caralho, pior que fala, barra 2. Pegou que pesado. Não vou caguetar, não. Tem B? Fundo B? Tem B. Brunão fundo B. Mano, o RG ele um tá vendo mais um. Peguei o seu. Matei 2 B. Só um. Ah, porra, tirei nada. Fundo B. Ah, não. Caralho, velho. Ele não tá de lente não, Eu vi agora o boneco dele aqui. Caralho, velho. Isso tá mito. O moleque tá o capeta mesmo, hein. Pega a costa, Silvio. Pega a costa, Siri. Pega a costa. Tá fundo B ele, Siri. Ó, Siri. Porra, Siri. Caralho, Siri. Fala comigo não, tio. Porra, Siri. O cara tá bem, tu vai fundo A, caralho. Tá na casa do B, ainda. Ele vai entrar, sair da motel. Vai. Sair da motel, ô louco. É. Os caras tão pistola, filho. Vai, Siri! Relaxa, eu sou calmo, não ia pra gritar não. Trollou! Ai, meu Deus. Confia no QS? Não. Caralho. Vai Celé. Se liga. Alagoa. Dali. Pô, mas será que o teste tá dando muita risada assim? Será que os caras estão jogando sério mesmo? Caralho, velho. Não tá dando não, viado. Na moral. No B, eu acho. Tô jogando sério. Puxa B com bang e com tudo, tem. Ai, muito bem. O Bruno muito, não joga, ele joga sério. Três de chão. Eu achei que era pra jogar brincando isso aqui, cara. Cala a boca, só porra no B, meu velho. Bora. Caralho, não ajuda, mano. Tô aguentando não, mano. Tem um cara no B ali com o Leno. Dentro do bom. Ajuda na casinha, meu velho. Dentro do bom, meu filho. É porque não tem como tirar mais, velho. Piscina. Tá muito lento ela mesmo. Agora tem um Leno. Caralho, quase, mano. Ah, velho. Porra! Putaria. O meu pai me disse, vou ter que criar. Vai. Mano, bora segura esse B aí, caralho. É, mano, vamos parar. É, mano, segura esse B aqui, mano. Vocês só sabem rir nessa merda. Ó, é. 4A. Vem. Não, mas tem 5 jogadores. Taca a flecha aí, viado. Eu já tirei a cara, filho. Tem 50 aí já. Vou pegar aqui. Eita, tem meio. Caralho, é muito fresh, moleque. Boa, Lampião. Isso aí, porra. Aí, mano, salvou. Isso aí, caralho. Que é roxo quando tem Lampião? Boa. Ah, mano, morreu o time inteiro dos caras, velho. Cadê o time, cara, filho? Tô vendo bala de vocês e não vejo ninguém. Cadê? Eu também não vi ninguém. Só tô vendo smoke, filho, aqui correndo. Tô na ponte deles aqui, mano. Aqui. Achei. Ponte. Onde, Leno? Ponte. Aê! Visão, viado. Aqui é o Team Leno Verdura, rapá. Bora. Team TS aqui. É o TS maluco da porra, viu? Porra. Ficou não, mano. Ó, muita flash smoke no meio ali, filho. Acho que é bem, hein? Acho que é bem, velho. Eu tô olhando. Morri por de cima. Tem meio, né? Ah, velho. Ah, mano, o Brunão tava esperando. Bruno. Rushou meio. Rushou meio, acho que vai entrar B. 3 caboclo. Vai, Celé. Vai, Celé. Boa, moleque. Celé, primo do Celé. Passou já? Bora, Celé. Meu Deus, velho. Que merda. Ih, deu ruim. Ah, pensei que era um flash, ó. Caralho, mano, o Bruno é muito doente. Ele rushou, viado. Caralho, vamos segurar esse B. É que ele tem que highlight. Ela tá decepcionada com você, Celé. Ô, puta.
Celé é foda. Ó, flash B. Flash B? Porra, tá com a ave aqui, abre a mina. Não, tá só ave aqui, pode deixar. Ah, tem dois na A, velho. Ó o meio. Tem dois A. Ah, ainda. Costa B, dentro do bomb já, tá no bomb. B? 3A, velho. 3A. Ah, velho. 3A. 2A, 1A agora. Não, o cara tá bem. Matou? Ah, natural matou. Nossa, filho. Fundo B. C4 B, atrás. C4 tá aí. Sim, aham. Na esquerda aí, ó. Sim, aham. Mata. Aê, garoto. Ô, moleque. Vitória. Aí sim, Natal. Mano, a natureza vai dar uma recompensa pra você. Flash meio. Ó, A. Vai lá, Vim. Tô ponte. Boa. Ó, passou, hein? Passou conecta. Ah, porra! Tem B ainda. Para com essa porra, Vim, filho da puta. Tem ponte. Ponte? Cadê ponte? Bombear. Ah, me bola aí, que eu tô no meio do... Ó, meio. Ah, velho, na hora que ia acertar o cara. Meu Deus, velho. Meio, pode defusar. Defusa, rápido, pelo amor de Deus, cara. Aê, porra. Tudo friamente calculado. Olha o porra mandando esse rádio. Ah, nem vem. Câmbio desliga, ainda dá um câmbio desliga, ó. Flash meio, hein? Joguei mó mal ali no bagulho. Caralho! Fundo. Tem dois eliminados. Fundo B. Fundo B ou fundo A? Fundo B. Sei lá, velho. Tomei granada. Peguei do meio. Ó, meio tem. Bruno pode miado. Tem um embaixo. Pra direita. Na hora que eu fui passar, velho. Pega a costa. Ah, não, pensei que o natural tava. Dois pontes. O Yuriuzão tá ponte de Bart. Yuriu. Dois meio. O Yuriuzão tá ponte. Yuriu tá ponte ainda. Pode avançar, Lampião. Ponte. Tem dois. Desceu. Pega a costa. Ah, fundo. Eu vi, mano, não acredito. Caralho. Tá aí no fundo, avançando no fundo. Caralho, na hora que eu pulei. Putaria, velho. Os caras tá zoando mesmo. Putaria. Até que final pra ganhar uma, cara. Até tudo emoção. É A. Não, calma, ainda a gente pode perder o outro lado. Eu tô dizendo em final vamos ganhar um round. Vai tomar no seu cu, Vini. Vini, vai tomar no seu cu. Ah, vai se fuder, tio. Pô, eu sei, debangaram pra você, fundo, fundo. Xinga, velho. Tá te ajudando, vai tomar cara. No cu, mano. Três fundos. Dois pontes. Dois foi ponte. Na moral, acabou a porra do time, mano. Dois foi ponte e um tá fundo lá. Acabou a porra do time, não vai mais não. Tava negativo, tem um profundo, Vini. Foi o erro, deu erro, relatório de erro. Para de zoar duas vezes no mundo pra que ser, velho. Eu tô conseguindo jogar o cara. Ah, que pariu. Dessa cair, Cílio, na moral? Caralho, tem que aparecer um em cada. Os caras esperaram você, tô jogando sério mesmo, rapaziada. Joga a cair, Vini. Toma essa cara Natal aqui, Vini. A cana tava aqui, vim. Porra! Me dá um abraço aqui, na moral, Leno. Caralho! Faz mocar no meio. Passou reto, mano. Flash meio. Vai, B. Ó, tem um B, peguei. 31 e 23, B, um bocado. 3 caboclo. Eita, porra. 4 caboclo. 1 caboclo e 2 caboclo. Ó, tem um cara recuado no meio, hein. Tem quantos caboclo no B? Peguei o do meio. Meio. Meio, cara. Falei que era o Bruno? Ah, não, o cara veio Costa, velho.
O cara veio de costa e o Cilly já chegou atirando, porra. O Cilly não, o Silvio. E aí, Celé, aí, na moral? Bora, Celé. Caralho, Celé. Sentou, Celé, sentou. Ué, mano, não, vamos morre, viado. Ele não aceitou uma bala e vive. Vou finalizar, vou finalizar. Agora, mano, eu falei pra você, é muito simples a tática do Bruno. Ele deixa todo mundo ruxar e fica pra trás. Não dá cara, não dá cara, não dá cara. Se alguém ruxou todo mundo no bombe, o Bruno... Ó, é B, é B, é B, é B, é B. Já tomei um flechão aqui. Passou um. Ah, moleque! 23. Tá indo B, viu? Teu lado aí, ah, da aventura. Boa, tá pro fundo B. Buracão, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Peguei, ah, porra. Figura calma! GG, aí porra. Sim, tá aqui, enfim. Dá pra ganhar mesmo, agora chega de carro. Caralho, aqui tá mó lagado, tio. Vira. De arma. Vamos B aí, mano. Nossa, chama o casal aberto. Uma piada, velho. Caralho, os caras tá brisado. Os caras, é sério, tá todo mundo gravando, cara? Que isso, mano? 90%. Geral, 90%. Não fui notificado, não fui notificado. Ó, oh, vamos flash aí pra você. Vamos flashar. Vamos flash. Vamos rushar meio, hein? Você bangou? E olha lá. Eu não vi, mano, sério. Eu taquei errado, só aleijar, velho. Ninguém, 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 ninguém. Ah, tô meio possível. Não é pra dar caixa, mano. Não é possível ver um negócio desse. Não é possível, mano. É uma bala só, eu tava ouvindo, hein. Toma, caralho! Tá tudo aí, ó. Você é louco? Vai lá. Isso, Vini, 3-5, velho. Tô gravando essa balita. Tô puto. Né? Caralho! Cara, ele deu 3-5, ele entrou no jogo e tu... Vou só assistir. Cadê? Esse barulhinho, realmente. Tá dando volta. Caralho! Caralho, velho, não, mesmo, porra! Você tá ali, por que você tá olhando pra mim, mano? Eu não tava olhando, eu tava digitando, os caras tá levando tudo já. Eu vou. Vai se fuder, tio. O cara tá digitando, mano. Tava parado, velho. Vai se fuder. Ô, o Bruno tá digitando, mano. É um jogo importante, cara. Não é, valendo acesso, valendo acesso. Porra, vai se fuder, valendo aula no curso do Brunão, tio. Eu quero aprender, meu Deus do céu. É pesado, é. Caralho. Não já basta aquela do cara só sabe roletar e o... Eu vou pegar. Não, putaria, mas caralho, esse cara vacila. Ó, feijãozinho matando. Putaria. Vai feijão. Ô, putaria. Cadê a C4, inútil? Tô indo, tô de cadeira de roda aqui, fi. Rapaz. Vai então, conecta o B aí, mano. Toinho. Vai, Toinho. A casa do B tem um aí, mano. Casa do B aqui. É, Luca. Ah, mano. Onde? Acaba assim, você tá lá que bar, velho. Onde, fi? Feijãozinho aqui não, mano. Eu falei, para de namorar, mano. Olha aí, velho. Cara, eu tô com dor de cabeça já, mano. Era muito grito, filho. Você é louco. Foi isso! Ah, pelo amor de Deus, mano. Os caras procuraram ser quatro aleijados. Meu Deus do céu, cara. Não sei que... Ô, putaria, mano. Caralho, velho. A barriga já tá doendo, mano. Porra. Puta que pariu, mano. Ah, engraçado, né, aqui, ó, pai, dá uma bala no cara do ar. Tá doendo, pô, tem dois snipers dentro do ar. É nada. Nem vou mais. Tem um cara bem na direita do bombe. Ah, se eu tivesse o barretão ali. Vamos ver o Lampião entrando no meio aqui. Vai, Lampião. Tá cheio, velho. Onde? Vamos ter lá o Lampião. Ah, indo pro B, cara, indo pro B. Ih, dois. Ah, acertei nem. Fundo A. Ah, ele se matou! Vamos tomar esse A, na moral. Vamos. Cara, eu não tirei 92, mano, vem pro. Vou smocar a ponte. Alguém smoca a base, não tinha esse bom mapa. Pronto. Não, mano. Quem criou esse mapa aqui, velho? O Bruno falou, bota força. Ele, mano, você é louco, esse mapa é muito ruim. Vai ser difícil. Vou smocar a ponte, smokei ponte. Vai. Buraca. Eita, só eu, é? Só eu, é? Ah, tem um pra esquerda.
TF. Tem como, mano. Alguém dele tá no TF, tira aí, na moral. Direita, direita. 3 no A mesmo. Não é possível. Porra, o Cílio entregou, cara. Porra, Cílio. Ah, porra, mano. Ô, mata alguém aí. Ele tá na neurose da coisa. Caralho, não dá não, filho. É hora de dar uma cascadinha e depois ruxar. Vamos arrebentar a boa, velho. Esse mapa aqui é torto. Arrebenta, mano. Arrebenta. Rabetão. Vai rabetão. Ó, fundo A já teve um... Ó, o B recua. Mano, o Silvio vai estar na caixa do Creito. Vou mangar o Creito. Banguei o Creito, banguei o Creito. Vai. Entra. Não, tá de alto, tá de alto na direita, velho. Caralho. Tô cego. Ó, costa. Vai ter costa, olha a costa. Tô conecto. Embaixo dele. Tem um cara mirando vazio, Eita, 23D do Silvio. Onde? Boa, esquerda, tá na base também, tá na base também, entrou. Nossa, nice! Peguei. Boa, Leandro, boa. Vem. Só de ladozinho no Brunão. De boné pro lado. Qual é qual? Pega no meu pau. Vem, mano. Sai de cima. Esse cara tá vacilando. Meu Deus. Silvio tá em cima da caixa, igual sempre. Mano, bomb, bomb, tá bomb, tem um, tô cego. Cego não, é... muito smoke no bomb. Tá avançando o Bzão? Já, tô plantando. Ah, mano! John. Minha partida no cu pra ver se sai leite, ô desgraça. Nossa, dois snipe mirando aqui. Caralho, bom, velho. Dois costas. Nossa, mano. Dois foi respawn. 84 do Yuri, 84 do Yuri, cara. É teu Lampião, é teu Lampião. Nunca vi Lampião perder. Bora Lampião saco. Nunca vi Lampião perder. Esquerda, tá piscina, Brunão. Calma. Sem pressão, mano. É só tu ganhar que tu não perde, bora. Esquerda, direita. É contra Brunão, viado. Direita, subiu. Esquerda, subiu. Caralho, o moleque tá lá embaixo. Que isso? Caralho, viado. Cara. Lampião neles! Caralho, minha barriga, viado! Mouse virou pra cima, beleza, Brunão! Beleza, já com o mouse virou pra cima! O B tá fácil, vem B, velho! Acho que ruxaram o fundo! Fundo A! Ah, velho, tava rushado no meio aí, ó. Ah, tá. Voltou pra Conec B. Olha as costas aí, Conec B. Ai, tá aqui. Ai, vixe Maria. É teu, natural, vai meter a cara aí. Botar pra mim, já era. RZ. Por que vocês não falaram, velho? Caralho. Respawn. Ah, beleza. Mano, eu não consigo clicar nesse mapa, velho. Não dá, velho. Ah, sim, ele... As posições desse mapa é escrota, velho. Calma, vai dar certo. 4x3, vai dar certo. Caralho, mano. Caralho. Então, na próxima eu quero uma bala enorme, mano. Tipo, sei lá, castelo. Foda-se tudo. Ó, C4 aí, ó. C4, leva C4. Tô atrás. Flechei pra você, viu? Boa. Ainda bem que eu tô rápido. E essa C4 na base, hein? Ah, eu falei pra levar C4, cara. Peguei. Vocês vão ver, é? Ah, tem um no piscina. Mais onde? Um B. Possivelmente mais um B. Costa B, costa meio, meu Deus! Com a boca. Ai. Ainda bem que o Cine Game tá aí, ó. Entrou pro jogo agora. Chegou agora, né? Caralho, os caras não dispensam não. Onde? Pô, essa bait, arma de filho da puta, Leno. Ei, cara, que é isso? Eu tô de bait, porra. Tá vindo aqui, respawn. Os caras já estão de bait, ô filho. Porque o Leno dá de bait. É, o Leno... Porra! Tá aí, ó. Aí, tá bom, B. Defusou. Lampião? Meu Deus, Lampião! Vai se fuder, isso não é quem canal, mano. Vou dar dislike nessa porra. Bora fazer esse ar. Oxe, pensei que o cara tava vivo aí. Vai se fuder. Ai, meu Deus do céu, velho. Para aí, velho. Por favor, mano. Para aí. Vocês falaram o A e foram o B, viado. Porra é essa?
Se fuder, irmão. Tem um aí, tem um aí, tem aí. Rapaz, é ruim. Tem aí, pô. Caraca, aí. O cara tinha conseguido matar você ainda, que saco. Tá aí, tá aí, tá aí na frente. Tá no meio da smoke aí, ó. Tem ninguém na A, cara. Ninguém na A, ninguém, ninguém. Não, mano. Voltou, velho. Matei o bombe. Boa, boa. Onde, onde? No base. Tá não, tá não, tá base não. Tá base não, deve tá, deve tá connect. Boa. Nossa. Minha barriga tá doendo, cara, porra. Olha, bora matar o Cílio, matou dois, tá falando bora matar. É, meu Deus. Celé tá foda. Quem me chama de Celé é o Juninho, CFL. Vem com o Jodei. Vou bangar, meu filho. Banguei. Esquerda de camper. Esquerda marotada, rapaziada. Na esquerdinha aqui, ó. Eu tô meio aqui. O cara vai matar todo mundo, eu falei já que ele tá ali, mano. Atrás de você, Lampião, não tem não? Peguei. Boa. Tô plantando já, hein, segura. Segurar o quê? Ah, porra, 23. Respawn, respawn, respawn. Respawn, boa. Tem pra tu não. Putaria, mano, caralho. Nós já ganhamos já, tio. Achei fácil, vai Cílio, digita aí Cílio, achei fácil. Mudou. Foi 7x6, não foi? Porra, roxou meio aí, voltou. Digita aí Cílio, achei fácil, morreu. Foi 7x5, pô. Conec B. Tem dois, Conec. Então eu vou B. Peraí, B. Bangaram B. Pegou um B mais. Boa. Ah, mais um. Ah, respawn. Tá marcando o AWP lá, ó. Me cegou, ah, velho. Me cegou. Onde? Caralho, moleque mirão, desgraçado. Tá mirado aí, ele tá de quatro pro meio, mano. Ai, meu barriga, cara. Ai, meu Deus, filho. É, só podia ser de que clã? Só podia. Base, ah, mano. Nossa, onde tá? Nunca vi isso, mano. Não, direita. Vi, meu Deus do céu. Eu morri pra cima, é sacanagem. Pô, vamos ganhar, mano, só aqui. Bora. Taria, mas caralho. Ei, não joga C4 não, vai pra lá, vai fora. Assim, ó, tá aí, ó. Vai da cara. Peguei mais um direito, voando, direito, mas direito, tem Conec B, Conec B. Vai ter mais um caso, mano. Recua, relaxa, recua. Tô olhando costa, Que recua, tio? Vou entrar dando bala. Você vai mesmo? Então... Ah, não me atrapalha, Vini! Você tá me travando, cara! Tava acima! Ah, porra! Ruxou costa! Costa! Meio, embaixo! Não! Era você! Voltou a ponte deles, eu embaixo! Vi, mano. Olha o seu tamanho, cara! Eu não vi que era você, tio! Minha barriga, mano! Pode ter bem avançando, Ah, mas vê, mano! Como é que tá 20/8 não ajuda em bosta, né? 20/8 em nossas custas, trolando, seu A BB aí, rebenta, vai no pior. Engraçado que ele fala, abre a B, ele tá em primeiro. Ó, fica atrás dessa capa pra você tomar um tiro de barret, vai aleijado. Cala a boca, Salete. Pronto. Putaria, mano, caralho. Ah, dá olha não. Aí, olha aqui, um. Olha pra onde você chamar esses moleque. Tá aí, ó, tá aí direita, aí, Vini. Dois. Subiu um e o outro desceu. Mais um, quase. Mais um. Dois. Pega. Vai, passou. Ah! Vai! Ah! Ah, que moleque ruim, cara. Ah, vai se fuder, velho. Ô, Lando, por que você chamou esse moleque? Caralho, vai se fuder, velho. Você é muito ruim, tio. Canal, velho. Manda esse canal aí. Vai se fuder. Por que você quer o canal dele, mano? Denunciar, tio! Eu vou ir na sua casa, tá na sua cabeça. Ai, caralho! Isso aí, galera, espero que vocês tenham... Vai. Todo mundo manda salve, vai. De um por um, vai, Bruno. Faz um vídeo aqui, beleza? Se gostou, deixa o like favorito dessa porra, tá ligado? Todo mundo gravou esse caralho. Então é nóis, tamo junto. Não, tamo junto. Vai, Brunão. Tamo junto. Vai, GH.
Vai GH. GH. Fala, fala aí um salve, não, qualquer coisa. Vai, vai. Obrigado a quem assistiu. Tamo junto. Assistir, vai, Lampião, vai, Lampião. Vai, Lampião, acerta. Pera aí, rapaziada. Puxa. Fala aí, rapaziada, mais um vídeo barato e nada, com o YouTube. Ai, muito bom. Cara, muito bom. Vai natural, vai. Ô, natural. Galera, se gostou do vídeo, deixa o dislike. Pera. Não, pera. Errou! Salve, rapaziada, like. Tamo junto, valeu. Quem curtiu aí, já deixa aquele like. Vamos bater 3 mil aí no bagulho. Bate 18 mil, galera. Nós lança outro. Vai, Silly, vai, Silly. Vai onde? A hora de tu falar, tu não fala, né, viado? Ah, tá. Vai, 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 Atava. Vai, Silvio, vai, não quer falar nada não, vai. Valeu, rapaziada, é nóis, é isso aí. Vai, Vini, vai, Vini. Agora você é sério aqui, mano. Valeu, galerinha, é nóis. Obrigado, tio. Deixa o like aí. O Silvio, cala a boca. Caralho, velho. Se ele tem um motorzinho no cu, filho. Tu é doido, não para não. Eu tô gravando aqui também, filho. Valeu, galera, na moral mesmo, é nóis que tá aí, chegar a 20 mil likes, igual o Cílio falou, 18, aí, ó, vai ter mais um vídeo, então... Aí sim, hein? Vai, Yuri, vai, Yuri. Valeu, Cílio, pra Rita. É, rapaziada, valeu pra quem acompanhou aí, então... O Cílio, o Gê pau no cu, esse Cílio, viu? Valeu, rapaziada. Valeu, galera, tamo junto, não esquece de deixar o like aí, o link de todo mundo tá na descrição, o link de todo mundo tá na descrição. Tchau, vai, Yuri, vai, Yuri. Já foi, já foi, mano. Mas o Cirilo calou a boca, mano. Tá porra, a galinha ou um periquito? Desliga essa porra logo, acabou. Tchau, 2 minutos de desmantelamento. Tá bom, tá bom, tá bom. Falou.